26 vai ser o senhor? O senhor está com essa esperança ainda? A primeira é o seguinte, então estou inelegível por quê? Eu pergunto, por quê? Dinheiro na cueca? Embaixo do colchão? Conta lá fora? Corrupção? Desvio? Tá? Não. Estou inelegível porque me reuni com embaixadores. Aí entrou abuso e poder político. Alguém acha que eu ganhei um voto me reunindo com vereadores? Um votinho? Não. Outro motivo, que eu botei o Luciano Hang do meu lado num carro de som do Malafaia do 7 de setembro. Abuso de poder econômico. Ué, que abuso de poder econômico? O 7 de setembro caiu num dia que houve uma grande manifestação em Brasília. Ou seja, se eu tivesse espirrado na rua, aquele TSE ia me tornar energia. Por que eu não podia fazer live na minha casa? Que eu gastava energia elétrica? Gastava um real de energia elétrica? Passei a gastar 10 mil reais ou mais, com toda a segurança, fazendo uma live a 20 km de distância. Não pude mostrar a imagem do 7 de setembro, do enterro da Elizabeth, da rainha. É, mais de 1,5 milhão de inserções na rádio não foi posta em votação. Muitas urnas, 300 votos para o Lula, zero para Bolsonaro. Muitas urnas, foram poucas não. Se fosse o contrário, o que teria acontecido? O TSE fez campanha para o jovem tirar título, 16, 17 anos. O jovem, 70% vota na esquerda. 4 milhões de jovens tiraram título. Desses 4 milhões, então, 2 milhões e 800 votaram na esquerda e 1 milhão e 200 votaram Jair Bolsonaro. Tudo que puderam, tudo que o TSE pôde fazer para prejudicar a minha campanha, fez. Tá? Me chamavam até, do outro lado, me chamavam até de pedófilo. Eu não podia mostrar o Lula, por exemplo, dizendo que era. Que o roubo de celular, né, era para tomar uma cervejinha, mostrando suas amizades com ditadores do mundo todo. Não podia mostrar nada.